Vocês, gente, como vocês viram aí no começo do vídeo, o Reginaldo tava montando essa casinha de boneca linda, gente, que a gente ganhou da loja Mundinho do MDF. Foi a Letícia que mandou pra gente, na verdade. Letícia, um beijão, muito obrigado pelo presente que você deu pra Laurinha, tá? Que Deus abençoe você, a sua empresa. E, gente, só tem a agradecer mesmo, eu quero agradecer mesmo de coração, porque a gente já amou essa casinha, imagina a Laurinha. Nossa, mas eu quero explicar pra vocês, o Reginaldo, ele montou essa casinha lá na cozinha, enquanto a Laurinha tava acordada. Aí agora que ela dormiu, a gente colocou a casinha aqui, ela ainda não viu a casinha, vai ser uma surpresa pra ela. Então a gente quer gravar a reação dela quando ela acordar, a gente quer ver a primeira reação dela com a casinha, gente, olha os detalhes, gente, dessa tem casa. Tem vários estilos de casinha, gente, ó. Tem vários outros brinquedos que a loja Mundinho do MDF faz. Inclusive, eu vou deixar todos os contatos da loja Mundinho do MDF aqui na descrição do vídeo. Tem o Instagram, tem o site pra você tá comprando, o WhatsApp pra você tá comprando também pra sua filha. Eu tenho certeza que ela vai amar, assim como a Laurinha vai amar também, gente. Olha os detalhes dessa casinha, gente. Olha o capricho dos móveis. Tem até banheiro. Tem até banheiro, gente. Olha isso. A pia. Tem tudo ali. Olha os detalhes, eu tô apaixonada por essa casinha e eu não vejo a hora de ver a reação da Laurinha brincando com essa casinha. Eu acho que ela vai ficar apaixonada, o que você acha? Quero ver a cara dela. Eu também eu quero ver. Vou ficar aqui brincando com ela de casinha. Você vai ser obrigado, né? Mas o Reginaldo disse que dá vontade de brincar, gente, vê se aguenta. Ah, que bonitinha aqui, ó. E agora, enquanto isso, a Laurinha tá dormindo, ó. A Cacá, ela tá aqui fazendo o cabelo da minha avó. Dá oi, Cacá. Oi, gente. Dá oi, vó. Oi, gente. Tá fazendo cabelo, vai ficar gatona no final de semana, né? Tô. Ela vai fazer o meu também. Ela vai fazer o seu também? Vai. Só atrás, só. Então, minha avó quer ficar bonita pro final de semana, quer ficar ajeitada, já tá fazendo os cabelos. A minha mãe é a próxima, dá oi, mãe. Oi. Tá ali também esperando pra fazer o cabelo também. E a Laurinha tá dormindo ali no cantinho dela. A Cissa tá ali na cozinha. A Cissa tá aqui, né? deixa eu lá pra Cissa dar um oi também, porque vocês amam ver a Cissa. Dá oi, Cissa. Oi, gente, tudo bem? E agora, então, é só esperar a Laurinha acordar. A minha avó veio aqui na cozinha agora só pra me mostrar como o cabelo dela ficou bonito, Reginaldo. Deixa eu mostrar lá, gente. Ela tá toda cabelo liso. Tá se achando, né, dona Carlinha? Tá cheirosa? Nossa, que cheiro gostoso. Não pode nem peidar mais. Você peidou, avó? Por isso que ele já assistiu esse cheiro gostoso. Oi, gente, agora a gente já almoçou, já tem um tempinho. E eu vim preparar uma sobremesa aqui, ó. Coloquei meus ingredientes aqui. Ah, mas ruim que não dura. Não dura? É, faz todo dia. Rápido, Maria, cabelo preto. Então, gente, agora eu vou fazer aqui a sobremesa. Eu coloquei aqui na minha pia, que eu vou usar. Essa receitinha é uma coisa mais simples que vocês já vão ver na sua vida. Eu já ensinei no canal, por isso eu não vou ensinar de novo, mas vou resumir pra vocês. Aqui nesse pote de sorvete eu fiz uma gelatina de framboesa. Na verdade eu tenho 3 caixinhas de gelatina. E nessa outra vasilha tem mais 3 caixinhas de gelatina de uva, tá? Cada vasilha dessa, gente, eu vou usar uma caixinha de creme de leite. Então eu vou bater os dois juntos e vou colocar em um desses recipientes, e aí depois eu bato o outro sabor com mais uma caixinha e coloco aqui no outro recipiente, e depois de algumas horas na geladeira tá pronto pro Reginaldo demorar. Meu Deus, não é a hora, né? Né, vó? Que demora, né, vó? Você já tá aqui esperando, né? Não. Eu sei que isso aí já tava pronto. É. A minha ela tinha feito junto com o almoço, entendeu? Ah. Acabei de almoçar e comer a gelatina. Comer a gelatina. Agora é que ela vai fazer. Eu também pensei a mesma coisa, acredita? Eu também. Mas vocês dois juntos estão muito engraçadinhos, não estão, não? Quem? Vocês
Eu não sei o que você tá falando. Eu não sei do que se trata. Eu não sei. Anda logo fazer o que eu tô com fome. Você tá falando de mim ou de nós? De vocês dois. Que horror. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without you. Sua casinha, filha? É? Dá um beijo na casinha. Como você é casinha? Dá um beijo na casinha? Dá um beijinho na casinha, tá? Que linda! Você gostou, filha? Você gostou, filha? Que lindo, mamãe! Gente, não liga não, porque olha como que tá lá fora. Olha a chuva que tá. Você gostou, filha? Você gostou? Gostou, filha? É, o cavalinho? Manda beijo aqui pras tia, pro tio. Manda, manda beijo. Faz assim, ó. Beijo, fala. Olha isso. Nossa! É possível, amor. Mostra pro papai. É possível. Aqui, ó. Aqui, papai, ó. Tá aqui. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. E aí, amor, experimenta. Dá pra experimentar? Não, deixa eu ter que de novo. Não valeu, não valeu. Não valeu? Não. Vai, eu quero ver como que tá gostoso. Não valeu isso também, né, filha? Quer, filha? Tá? Ela não quer. Amor, ela tá tão estreita com a casinha que ela nem quer. Tá. Posso brincar? Pode. When you left, it was cold. Said we loved one another. Meus amores, agora já é quase 8 horas da noite. A gente saiu de casa com a intenção de ir lá no shopping, que a gente ia gravar pra vocês, comprando nosso look de Natal. Só que o que acontece? A gente chegou lá na entrada do shopping, gente, mas tinha tanto carro entrando aqui no shopping. Tinha tanta gente que já estavam falando que lá dentro não tinha estacionamento. E o que, que a gente pensou? Como a gente queria ir numa loja que tem naquele shopping, a gente deixou pra ir amanhã cedo, pra gente pegar o shopping com mais calma, um shopping que não esteja tão lotado que nem tava agora. Eu fico imaginando o trabalho que ia dar pra gente escolher a roupa naquele shopping lotado. Até achar estacionamento eu acho que ia ser difícil. Então o que, que a gente fez? A gente já aproveitou que nós estávamos na rua já, e a gente veio aqui no mercado, da Oi, amor. A gente veio aqui no mercado pra fazer aquela pequena compra da semana, que é algumas coisas que tá faltando em casa. A Laurinha tá aqui, toda linda e bela, né, filha? Falei, eu pensei que eu ia passear no shopping hoje. O que você não tá fazendo? Então agora eu vou escolher algumas coisas aqui que tá faltando lá em casa e aí eu vou mostrando tudo pra vocês. Gente, olha o que eu achei na promoção aqui no mercado. Essa fralda que eu tô usando na Laurinha, que vocês sabem, que é a que eu tô mais usando no momento. Eu amo essa fralda porque ela é fralda calça, ó, de noite. Essa daqui é da Mami Pouco.
E a Laurinha, ela já tá usando a fralda G. Tá? Então é de 9 a 14 quilos, eu tô comprando essa agora. E ela está R$29,90, gente. Olha que coisa boa. O preço dela normal é em torno de R$34,90. Então eu vou estar levando dois pacotes, ó. É, neném. Mais um pacote de fralda pro neném? E aí, então, eu vou levar dois já, aproveitar a promoção. Gente, eu vim aqui agora ver o molho de tomate. E sempre tem uma marca aqui que eu gosto, só que ela costuma ser caro. Que é essa daqui, ó. Que é da marca Quero. E é de manjericão, tá vendo, gente? Dá um sabor delicioso na comida. Principalmente no macarrão, que é a intenção que eu já tô levando pra mim fazer o macarrão domingo. Então, eu vou estar levando três, porque ele tá, ó... Mas dá pra vocês entenderem. 1,59 acima de 3 unidades e 1,69 a unidade. Então eu vou levar 3, que vai sair a 1,59 a unidade. E esse molho de tomate, gente, é maravilhoso e eu super recomendo pra vocês, viu? Eu vim aqui escolher umas frutas pra Laurinha, pra gente também, né? E aí eu vi que o ovo tá na promoção, gente, ó. R$8,98 a bandeja de ovo com 30 ovos. Só que sabe por que eu falo que tá na promoção? Porque o mês passado eu vim aqui, estava quase R$12 a bandeja de ovo, gente, é isso mesmo. Então vou estar levando uma já para aproveitar, porque às vezes em receita a gente usa bastante ovo para comer também, ovo frito. O Reginaldo ama ovo. Eu vou desligar, que ela não vai me pegar com as duas mãos. Deixa eu ver se consigo. Peguei. O Reginaldo ama ovo frito também. Olha isso, gente. Vocês não têm vergonha não de ficar fazendo isso dentro do mercado? Vai, manda beijo, manda beijo. Não. Tem a promoção do alho também, gente. Olha isso. R$12 o quilo, né, no varejo, R$11,98 no atacado. Mas como eu peguei no varejo, tá R$12,78. Gente, eu achei super barato. Já cheguei a ver R$19 o quilo do alho, hein? O que, que vocês dois estão fazendo aí? Eu tô escolhendo abobrinha. Aí eu resumi aqui pra vocês, vou resumir o que eu peguei. Peguei o ovo, peguei banana, abobrinha, alho, maçã, peguei tomate, cebola, a fralda, peguei um danoninho pra Laurinha, peguei carne, peguei frango, gente, peguei um monte de coisa. Café, pasta de dente, um monte de coisa, né, Reginaldo? Chega, vamos embora. Era só pegar uma coisinha, né? Chega. O Reginaldo fica me zoando porque eu disse que eu ia pegar só algumas coisinhas e eu já quase enchi o carrinho. Algumas coisinhas aí, ó, encheu o carrinho. Enche o carrinho, falta o leite, Reginaldo, não, já ia embora. Não precisa beber leite, bebe precisa, água. Precisa sim, água. Tem que pegar a caixa de leite. E aí, sabe a minha tristeza agora? Eu olhar pra esse mercado e ver a fila que eu vou enfrentar no caixa, gente, olha isso. Eu vou deixar vocês, vão embora. Gente, agora a gente vai passar mais uma hora e meia no caixa pra poder ir embora. E já tá noite, já é quase 9 horas da noite. Nós estamos aqui ainda no mercado. Estou indo pra lá porque eu vou pegar o leite, que eu não posso esquecer o leite. E depois a gente já vai direto pra casa. Gente, chegamos em casa e agora eu vou tirar essa maquiagem pra poder dormir, porque já tá tarde, olha só como eu estou com essa maquiagem. E eu vou aproveitar então pra finalizar esse vídeo pra vocês, sabe? Porque eu queria falar uma coisa pra vocês. Que hoje eu fiquei impressionada com os preços que estavam no mercado, gente, as promoções, tinha muita promoção naquele mercado. Por mais que o mercado estava lotado, apesar que eu acho que é por isso que estava lotado, de tanta promoção. E eu fiquei impressionada justamente pelo fato, gente, de ter promoção assim tão perto do Natal. Porque geralmente as lojas e mercado, elas aumentam os valores perto do Natal, porque as pessoas gastam mais, né? E o mercado não, gente, o mercado estava mais barato. E até se você pegar um vídeo meu de compra do mês, de uns 3 meses atrás e comparar, você vai ver também que tá mais barato esse mês. E eu fiquei impressionada. E essas compras que a gente fez hoje, não é nada a ver do Natal, entendeu? É algumas coisas que a gente precisava mesmo aqui pra casa. Então, domingo ou segunda-feira de manhã, a gente vai ter que ir no mercado pra comprar as coisas pra ceia do Natal. Tem muita coisa pra comprar, o vídeo vai ficar muito top. E aí eu vou estar comparando também os valores do mercado de hoje com a véspera do Natal, pra ver se eles aumentam, pra ver o que, que eles fazem, gente. E eu, como sou dona de casa, eu amo comparar os valores assim, não sei se vocês gostam também. Por isso que eu fico observando, eu fico comparando um mês com o outro, gente. Mas eu estou impressionada com os valores do mercado, assim, tão perto do Natal, com as promoções. Mas é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do nosso dia. Se você gostou, deixa aí seu like, se inscreva no canal. Siga a gente lá no nosso Instagram, o link tá aqui na descrição do vídeo, tá bom, ó? Super beijo pra vocês. Isso aqui, gente, é maquiagem. E até o próximo vídeo. Tchau. Hold on when you need a friend, I'll never let you go again. Reach out when your mind's uneasy, cause I'll understand. Hold on when